E esse que drama que tem um barraco em português. Aprender a se comunicar, não para se comunicar com outra badia. Badia? Por que você tá com tanta raiva? Falei que ela é sua amiga. Sim, eu disse que é, ó. Você é uma pessoa que você está com, olha, ó.